Pessoas de sucesso escolhem o melhor caminho e não o caminho mais fácil. Essa é a frase do nosso convidado de hoje. Seja bem-vindo a mais um podcast Vida Memorável. E hoje, gente, a gente está. Com mega convidado. Foi difícil arrumar uma agenda, um espaço na agenda dele para ele estar aqui com a gente. E é uma pessoa que tem feito a diferença. É uma pessoa que eu já tive a oportunidade de participar é, presen presencialmente dos treinamentos dele e fez muita diferença na minha vida, na vida de várias pessoas da minha família. Então é uma pessoa que eu estou honrada, feliz. É um presente, sabe que ontem foi meu aniversário, né? Presente de aniversário, você está aqui. Então, <laughs> eu não vou nunca esquecer. Porque ontem foi o aniversário da minha mãe também. Olha só, Olha coincidência boa. <laughs> Seja bem-vindo, Paulo Vieira, ao nosso podcast Vida Memorável. Obrigado, Tati. Uma honra estar aqui com você, viu? Uma honra é minha. Ó, deixa eu só apresentar, porque eu acho que dispensa apresentações, muita gente já conhece, mas, para quem ainda não conhece, tá aqui um mini currículo. Ele é Master Coach, PHD em Business Administration e mestre em Coach pela Universidade da Flórida. Criador da metodologia do coaching integral sistêmico, que já impactou mais de um milhão de vidas. Que é o método SIS. Quem ainda não conhece, vale a pena, viu? Foi esse que eu fiz e eu amei mais de 2,5 milhões de seguidores no Instagram, maior canal de coach e liderança no YouTube com mais de 1,3 milhão de inscritos e mais de 70 milhões de views. É muitos números aqui, viu? E autor do best-seller que mais vende livros no Brasil por quatro anos consecutivos. Olha isso. 10 milhões de livros vendidos. E a gente vai aumentar, hein? Os memoráveis vai ajudar a aumentar essas métricas aí, porque a gente é competitivo. A gente gosta de fazer a diferença. Seja bem-vindo ao nosso podcast. Feliz demais de ter você aqui, viu? Obrigado, uma honra. Uma honra estar perto de quem faz diferença. Ah, real. É diferença real. Se você faz diferença real. E eu me lembro, uma vez a gente fez uma live, até te falei sobre isso. Eu me lembro de quando eu tive uma faculdade em Fortaleza. E eu fui para lá, eu não morava lá, mas eu ia todo de três em três meses. E na época eu já tinha feito formação em coach e tal, e eu ainda não conhecia. E aí minha equipe pegou e falou: Tati, você que fala muito sobre a gente estudar, desenvolver e tal. A gente tá falando, eles falaram com a boca cheia já. A gente tá fazendo um curso aqui de coach com o Paulo Vieira. Você conhece? Na época eu não conhecia, eu falei, mas faz porque é curso, estudar, conhecimento, nunca ocupa espaço, faz que deve ser bom e tal. De repente, tipo, em um ano, você foi crescendo assim em nível Brasil, porque começou ali em Fortaleza, é. né? E foi crescendo em nível Brasil de uma forma exponencial, foi ganhando espaço e passando na frente de muitas empresas que estavam consolidadas no mercado. E aí é uma das coisas que eu até falo, falo assim: é crescer rápido é muito bom, mas eu ainda tiro o chapéu para quem cresce e se mantém lá no topo de forma sustentável. E eu vejo isso acontecendo na sua carreira. Você está há anos no mercado, cresceu de uma forma rápida e se mantém cada vez mais alto. Me conta como que foi esse crescimento seu e como que tem sido para você se manter. Eu venho de uma época que se você tivesse um produto extraordinário e uma entrega extraordinária, você ia crescer exponencialmente. E foi como eu cresci. No início, porque a nossa entrega era extra é extraordinária, nosso produto é extraordinário, e é transformador. Né? Então, isso foi, foi o que nos catapultou. Né? Por 11 anos, eu dobrei de tamanho ano após ano. Fui dobrando tamanho, dobrou, dobrou, dobrou. E, e dobrar de tamanho no primeiro ano é até relativamente fácil. Agora no segundo, no terceiro, é no era... Décimo primeiro. Nossa! E até que entrou o advento do marketing digital. E aí, no marketing digital, o mundo mudou. Não é... Não é cresce ou vende quem tem o melhor, entrega, o melhor produto. Cresce e vende quem tem o melhor marketing digital. Sim. Né? E aí, isso eu estou falando de 2020 entrada da pandemia e aí eu tive que me reinventar. Eu tive que aprender marketing digital, porque eu entendi que o conhecimento perdeu muito do seu valor, a entrega, a transformação perdeu. Então agora eu tinha que também, além da minha entrega, tinha que ter marketing digital. E é o que nós temos buscado fazer. Continuamos entregando algo extraordinário, eu continuo estudando, continuo fazendo viajando o mundo inteiro atrás de conhecimento, né? Tive em Israel, na Universidade de Israel agora, aprendendo lá. Tive, tive com consultores dois dias em Israel aprendendo sobre um novo mercado, eu, aula particular, é, mas também nem conhecimento, sem o marketing, sem o marketing digital, então esse é o nosso esforço hoje, aprender mais também de marketing digital para garantir que tenhamos para quem entregar algo tão extraordinário. Sim. Nossa, e isso está dentro do que eu falo muito sobre comunicação, porque eu falo assim, não adianta você ser muito bom se você não conseguir mostrar ao mundo o quão é. bom você é. Então entra essa parte de comunicação, de marketing digital aí para você mostrar o quanto você é bom. Também não adianta fazer uma propaganda e depois não conseguir entregar, porque aí é onde a gente vê, né, acontecendo é. aquele fluxo assim de picos e depois é. queda brutal. Então para a pessoa conseguir realmente se sustentar, ela tem que ter uma entrega extraordinária, como você comentou, mas você também precisa ser bom em marketing e você aprendeu isso muito rápido, né? Você é uma pessoa que aprende muito rápido essas coisas. É né? É a sobrevivência. É diz que a velocidade que a gente corre do leão é o quanto o leão corre. Então, Sim. você tem que correr mais que o leão. E por exemplo, você já tem resultados incríveis em todas as áreas da vida. O que que você acredita que vê? Porque eu vejo que não é só sobrevivência no seu caso, porque você não precisava de muitas coisas. Quantas pessoas não. ficaram para trás e você, você se mantém ali pioneiro, precursor. O que que você trabalha até em termos de motivação ou como que é o seu modelo mental para você conseguir se manter no topo? É, eu vou começar de trás, mas é propósito, uhum. propósito é muito forte. Quando você entra na minha casa, conversa com a minha esposa, com a minha filha, é, acho que nós somos um pouco até paranóicos quando fala de propósito, né? E, e isso tá em toda a empresa, né? A minha CEO chora. Um, um cliente difícil teve, ela chora quando os clientes é, é fazem o nosso curso, tem a sua vida transformada. A CEO chora, tá entendendo? Nosso comercial vibra, grita quando tem. Eles conseguem trazer alguém difícil, né? Então é, são 1.200 pessoas na empresa. Uau! 1.200 pessoas que choram, literalmente Sim. choram. É um pré-requisito para entrar na equipe é. já. E, e é interessante porque muitas pessoas falam de propósito. É, eu nem sei se você diferencia missão e propósito, se coloca dentro do meio, a gente pode até falar sobre isso. Mas umas pessoas falam: Nossa, é difícil, até hoje eu não identifiquei o meu propósito. Qual que é o caminho assim, que você passa para quem não identificou o seu propósito conseguir? Olha, eu vou falar com tanta convicção que eu vou falar. Primeiro, ninguém encontra seu propósito. É o seu propósito que encontra você. Quando você descobre a sua identidade. É, eu não pensei em ser coach. Ah, vou ser coach. Vou ser treinador. Eu, treinador de multidões, nunca. Eu vou ser coach nunca. Mas quando eu descobri minha identidade, a minha real identidade, meu propósito, me pegou pelo braço e saiu me puxando. É isso aqui que você vai Não, não, é, vai. É, é, e eu fui. E isso aconteceu quando eu descobri minha identidade, quando eu recuperei a minha crença de identidade, a minha autoestima. Então, quando você entende, re, é, refaz sua autoestima, ou melhora ela, você vai descobrindo seu propósito. Quer dizer, seu propósito descobre você. Então, uma coisa errada, Tati, que eu vejo no mercado, e, é, e beira o absurdo, e muita gente eu entendo que está sendo enganada por isso, é as pessoas acreditarem que elas têm um propósito. E qual é o propósito? Para mim, o propósito é o único que é crescer e contribuir. Crescer, eu ganhar dinheiro, eu prosperar, uma casa nova, viajar, passear, me divertir, família, saúde, eu crescer. Mas também contribuir. Esse é o propósito. Paulo, para quê? Em tudo. Então, eu não tenho um segundo propósito. Meu propósito é eu estar aqui no mundo para realizar meus sonhos, para ser feliz, para ter saúde, família, dinheiro, prosperidade, abundância, mas na mesma intensidade, contribuir com a vida das pessoas. Esse é o propósito, crescer e contribuir. Em outras palavras, seria amar o próximo como a si mesmo, intensamente. Nossa, lindo. Então, isso é o propósito. E é um só propósito. Para todas as áreas. Agora, então, a pergunta agora é: qual é a missão? Então, se o meu propósito é crescer e contribuir, quando olho para os meus três filhos, para os meus três filhos, Júlia, Mateus e Daniel. Eu, Paulo, eu quero crescer. Eu quero viajar, eu quero passear, eu quero casa nova, eu quero eu me divertir, jogar meu tênis. Eu. Mas eu quero crescer. Mas eu quero fazer meus filhos muito, muito felizes. Então Uau. esse equilíbrio com os meus filhos, do quanto eu cresço e do quanto eu contribuo com eles, isso é propósito cumprido. A minha esposa, eu quero ser feliz. Eu não quero que ela seja feliz. Eu não quero eu ser feliz. Eu quero eu ser feliz e quero fazê-la feliz na mesma intensidade. Então esse é o propósito. Então eu tenho uma missão. O propósito é um: crescer e contribuir, amar o próximo como a si mesmo. Paulo, qual é a missão? No meu casamento eu tenho a missão. A pergunta é, como eu vou fazer minha esposa feliz e como é que eu vou ser, eu ser feliz no casamento? Com os meus filhos, a minha missão é: eu tenho que pensar qual é a minha missão, essa batalha que eu vou a campo com os meus filhos, para fazê-los felizes e continuar eu sendo feliz, equilibrado. E esse equilíbrio entre ser, ser feliz e fazer as pessoas felizes é o grande x da questão. Sim. Você olha casamentos, a mulher é infeliz, o cara é feliz, o cara é feliz, a mulher é infeliz. Não. Eu tenho que ser feliz no meu casamento. E minha esposa tem que ser feliz. Essa é a missão. Como eu vou fazer la feliz? E eu traço um plano de guerra ações para eu ser feliz e fazê-la feliz. Fazer meus filhos felizes, meus familiares, meus amigos. Então, quando a gente entende que a gente só tem um propósito que é crescer e contribuir. Eu crescer e me realizar e contribuir com o outro. Agora, a minha pergunta é: em cada área da vida, como eu realizo isso? Essas são as missões que eu tenho: planejar como eu vou ser feliz equilibradamente fazer meus filhos felizes. Como eu vou ser feliz? Equilibradamente fazer minha esposa feliz. E aí vai. E é muito profundo essa discussão, porque você foi falando e já foi passando um filme na minha cabeça, né? Por exemplo, às vezes a gente quer tanto fazer o outro feliz que a gente esquece de se fazer feliz. Só que as pessoas que nos amam, elas querem nos ver felizes. Então, por exemplo, se minha mãe, ela renuncia à vida dela por mim, mas ela está infeliz com ela mesma eu não vou ficar feliz de vê-la infeliz. Sabe? É muito profundo. Então, ela, a primeira questão que ela tem que fazer é se fazer é feliz. Claro. E depois gerar contribuição. Até porque a gente não consegue entregar aquilo que a gente não tem, né? É, vou fazer duas metáforas da aeronáutica. A primeira, um avião não voa com uma asa. Ele voa uhum. com as duas, né? E quando você, quando a, a aeromoça diz, ó, oh, em caso de acidente, primeiro, coloque a máscara ao redor do seu rosto. Coloque a máscara em você. Depois... Você coloca a máscara na pessoa ao seu lado, uma pessoa idosa, uma criança. Então você não vai poder ajudar alguém, ninguém se você não se ajudou. Sim. E quando uma mãe ama mais o filho, essa mãe está ensinando ao filho a não ser feliz. Uau! É. Olha que profundo. Vai dis gerar disfunção na identidade dessa criança. Ele vai se sentir importante demais, ele vai achar que a mãe não é importante, que as pessoas não são importantes, ou vai se sentir culpado porque a mãe não é feliz. Não tem como eu conviver nesse mundo e ser pleno se não for crescendo e contribuindo e, e começa assim primeiro se ama seja feliz para depois fazer o outro feliz é. fantástico e o que, que é uma vida memorável para você é isso é, é crescer e contribuir é amar o próximo a si mesmo é, é saber que é, a Bíblia precisa demais a Bíblia diz qual é o primeiro mandamento amar a Deus sobre todas as coisas legal preciso segunda amar o próximo como a ti mesmo, amar o próximo, se eu tô com você aqui, eu quero te amar, eu quero contribuir, eu quero te fazer bem, eu quero te fazer feliz, claro, no equilíbrio, eu não vou te dar tudo e ficar com fome, faminto, não, eu quero compartilhar o meu melhor com você e nós dois vamos ser felizes, se eu chego com a tua equipe aqui, eu vou amar a tua equipe, eu vou amar da maneira que eu conseguir puder, eu vou amar a sua equipe, por quê? Porque é o próximo. Você é a minha próxima, então quem está próximo de mim? Essa pessoa eu quero amar. Quero amar crescendo e contribuindo. Amar essa pessoa e me amar também intensamente. Nossa, lindo, lindo. E isso é muito profundo porque a gente que trabalha na internet, fazendo live, gerando conteúdos, às vezes as pessoas perguntam, né? Nós, como você está bem o tempo todo? Ninguém fica bem o tempo todo. Claro mas a gente tem no, o combustível está muito nisso, nesse propósito claro, bem definido, de querer gerar mudança, de querer gerar, gerar transformação no mundo. E aí vamos nessa parte de performance, na área de comunicação. A gente tem uma galera de memoráveis aqui, que são palestrantes, que arrebentam aí nos Uau. palcos. E a aí às vezes eles ficam, nossa Tati, mas será que eu ia conseguir ficar três dias no palco, ou quatro dias, até de madrugada, igual o Paulo Vieira fica? Me conta o seu segredo de performance para ficar tantas horas assim no palco. Primeiro são 24 anos. Sim. É tanto tempo que o corpo se acostuma. Muito treino, né? Muito. E depois, muita atividade física. Uhum. Eu malho todos os dias, busco me alimentar bem, suplemento bem, né? E... No Método 6 o último dia hoje, são 21 horas de, de trabalho, seguidos, interruptos. O Caraca. domingo do Método 6 começa às 10 da manhã e acaba às 7 da manhã. 7, 7 e meia, o último acabou 7 e meia da manhã. Então, é... mas vem primeiro o propósito, paixão por vidas. Né? Você sabe o que é isso, vem uma vida transformada, uma pessoa que está tendo sucesso, uma pessoa que... Nossa, não tem preço. Não tem preço, né? isso alimenta a alma, alimenta o corpo. Né? Fora disso tem treino muito treino, tem muita alimentação, tem uma dieta muito balanceada ao longo do, do método SIS Eu acompanho a cada a cada hora a minha dieta, o que eu tenho que ingerir, o que eu não tenho que ingerir, o que eu tenho que beber. Você faz aqueles negócio também de banho gelado? Faço. Qualquer... Faz também. Todo dia, todo método SIS, uma hora da manhã, né? O último intervalo, eu Sim. mergulho numa banheira de gelo. Né? Cheia de gelo, a 2, 3 graus, e passo 10 minutos ali. E Você isso... percebe mesmo que muda assim? Total. E, hum. e muda ali e muda para o dia seguinte. Ali muda bastante, mas para dia seguinte me gera um recovery, uma recuperação extraordinária para dia seguinte. Olha. É como se fosse um renascimento físico ali. Sensacional. Agora e... não é fácil entrar na banheira de gelo, uma hora não da manhã. É. <laughs> Isso aí você tem que vencer todo o seu, é. seu, seu trabalho mental. É. A mente lutar contra si mesmo. É. E você falou que foram anos aí, né? 20 e quantos anos? 24. 24. Sua empresa tem 24 anos. 24 anos. Que legal. 24 anos de muito treino. Me conta dos seus bastidores, porque é no palco é lindo, né? No palco a gente vê você aí com 5 mil pessoas lá, no palco a gente vê a sua performance, que é incrível no palco, com um conteúdo, pessoas se emocionando, transformação. Mas me conta dos bastidores para você chegar até aqui. Quais foram os períodos assim mais desafiadores que você pensou que talvez não conseguiria, ou algum. Fracasso que você teve que lidar ali para reinventar, como que foi tudo isso? As coisas foram muito paulatinas na minha vida, né? Elas foram muito paulatinas. É... Até o crescimento foi acelerado, mas paulatino. É uma contradição, né? Mas é... é. O momento mais desafiador da minha vida foi a pandemia. Olha só. Eu, eu pensei em desistir. Eu estava exausto, eu não aguentava mais presidir a empresa. É, fazer toda a parte é, é, de gestão da empresa e ainda ter que ser o garoto propaganda e ainda ter que entregar os cursos. tem então, imagina, eu tenho uma carga de cursos gigante, porque na pandemia a nossa empresa tem 100 treinadores que entregam cursos em todas as 40 unidades da febraci no mundo todo. Mas na pandemia não tinha mais entrega de curso. Então eu passei a ser o um único treinador de todo mundo. Então era curso em cima de curso, eu tinha que tocar a empresa e a gente tinha que ficar gravando vídeos, áudios de propaganda, de lançamento digital. E aí chegou um momento, eu passei nessa quando a gente pivotou a empresa de uma empresa de entrega presencial e venda presencial para entrega digital e venda digital, que a gente teve que aprender isso muito rápido. É... Eu disse, cara, eu passei seis meses dormindo três horas por dia. Nossa, Seis durante meses, a pandemia. Durante ali. a pandemia. E ainda tinha um negócio. É, aí chegava aqui, tem gente morrendo ali, vai se matar. E aí corre lá para ajudar pessoas que estão querendo se matar por causa da pandemia. Fulano tá doente lá, consegue coisa para aquela pessoa que está doente. Tem uma comunidade inteira doente. Nós temos um instituto com duas mil crianças lá no Ceará. A casa de um fulano tá doente, não tem oxigênio, leva oxigênio. Então foram, mesmo gosto nem de lembrar, foram meses muito difíceis. E, e chegou o que que uma hora foi necessário para você passar por tudo e isso. E chegou uma hora, esse cara, eu não aguento mais. Sim. Não aguento mais é, não dormir, não aguento mais atenção, não aguento mais. Eu, eu tenho dinheiro suficiente para morar onde eu quiser do mundo. Eu tenho casa nos Estados Unidos, eu tenho casa em todo canto. Cara, chega. Eu vou ver minha vida, vou descansar porque eu tô me matando. Aí eu paro, e vou parar, aí vem outra pessoa precisando. E aí como é que uhum. como é que para? Mas o dia que eu ia parar mesmo. Eu estava decidido, sentei com a Camila, amor, chega, chega. Já dei minha contribuição pro mundo, é, não aguento, não aguento mais, cheguei no meu limite e foi, deu. Camila olhou para mim, aí a minha filha, tava com 16 para 17 anos, 17 anos, sentou ali e ficou olhando para mim, olhou, olhou, olhou. Ela disse, pai, e a sua missão? Uau. Aquela missão que Deus falou com você em 2007 para resgatar o povo dele, que Deus te entregou um curso, te entregou conhecimento, te fez prosperar de forma tão sobrenatural. E ele falou com você e você ouviu. E a missão que Deus te deu o acordo que você fez com ele? Vai esquecer? Eu disse: Caraca, era tudo que eu não queria ouvir. <laughs> Ainda mais da filha ali. <laughs> é hora de seguir, ser seu exemplo. Né? E aí a lágrima <laughs> desceu. Desceu, a Camila ficou calada, eu fui tomar um banho e voltei pronto para voltar a trabalhar. Que bacana! <laughs> e deu certo, graças a Deus deu certo. A gente aprendeu a lidar com esse mundo digital, a empresa não para de crescer, a nossa empresa. Né? Já estamos batendo o número que tínhamos antes da pandemia. Antes da pandemia tínhamos 6 mil pessoas presenciais. Esse que já, No último tivemos 5.250 pessoas presencial. Nossa, vai superar fácil, fácil. É, já. A gente espera 10 mil pessoas em Balneário Camboriú. Que legal! É. Quero ir pra lá, viu? Já, já quero estar tá lá presente. É tá tão diferente, você vai pirar. Nossa. E, e é interessante porque isso que você passou é algo que eu sinto também, no sentido assim, de, nossa, eu tenho que ser a garota propaganda da minha empresa. Então você tem que tá, chegar e estar tá bem. É. Mas de repente você está resolvendo um pepino ali de bastidor que ninguém sabe, ninguém tá vendo. E como que gerenciar, né? Como fazer a gestão da empresa, para eu cuidar ali da parte de contabilidade, direito, um monte de áreas que você nem pensava que ia ter que é. lidar, ter que lidar com marketing, ter que entregar o treinamento, entregar a transformação também. Então, realmente, são vários pilares ali. Para você conseguir dar atenção e nortear tudo isso, é. e é só a missão mesmo para fazer a pessoa ter fôlego. Chega uma hora de até um certo ponto, o dinheiro paga isso, uhum. mas depois de um certo ponto, o dinheiro não paga Sim. mais. Isso é a missão, é o propósito. O dinheiro não, não remunera mais. É, chega um momento, que você já cresceu, já tem, já é suficiente, já abundou, já transbordou. Então agora não é mais por dinheiro. Sim, e tem uma, uma fala de Jim Carrey que eu gosto muito que ele fala, fala, assim, eu queria que todo mundo tivesse tido toda a fama do mundo, todo o dinheiro do mundo, para ver que aí não está a resposta, então sim, ganhar dinheiro é bom e é importante, é. a gente tem que querer, mas não é ali que está a resposta, tem que ter a parte de contribuição, que é o que você falou da asinha do avião é. ali, né? E para vender, por exemplo, esses ingressos? Por exemplo, eu tenho muito aluno que faz eventos, claro que de menor porte, só que eles falam, Tati, é tão difícil a gente fazer as pessoas irem no evento presencial, porque sempre tem os desafios: desafio de agenda, desafio de deslocamento. Então, é um parto ali para você conseguir fazer os eventos ficar E você já consegue fazer os seus eventos aí, para que há 10 mil pessoas, né? vai chegar em 10 mil pessoas. O que, que você vê assim que é o principal ingrediente para ajudar a lotar esses eventos? A primeira coisa é o propósito. Porque se você tem um propósito real, e um propósito é crescer você, e contribuir com as pessoas, fazer diferença nas pessoas, porque a maioria das pessoas chega assim: ah, eu gosto de falar em público. Então você vou ser palestrante. Mas por quê? É porque eu falo bem em público e isso dá dinheiro, você ser palestrante. Eu disse, Cara, isso não rola, isso não funciona ao longo do tempo. Porque se você gosta da tarefa, eu estava conversando com o André aqui agora: se você gosta da tarefa, do que você faz, eu gosto. Isso isso não vai vingar por muito tempo. Você tem que. O teu produto, a tua palestra tem que impactar vidas. Tem que transformar vidas. Os caras têm que ter a vida transformada. E depois que você transformou uma vida, você tem que pegar e dizer para o mundo. Você não, aquela pessoa que você transformou tem que dizer para o mundo. Eu tava em Palmas, foi o maior evento que Palmas já teve há 20 dias atrás, o poder da ação, que é do meu livro. Sim. E aí foi engarrafamento de uma hora, assim. Para se chegar lá. Eu só consegui chegar com a polícia. Que a polícia foi abrindo caminho para eu dar o evento. Atrasamos uma hora e meia para as pessoas poderem chegar no, no, no local. É, e aí, tô aqui no, no evento, aí uma mulher levanta, eu tenho que falar. Eu disse: Eita. Aí, aí sem minha autorização, o, cara já, o rapaz já levou o microfone e disse: Pronto. E aí ela, o que é que vai dar nisso? Né? Ela disse: Eu tinha pissoríase e não sei o quê no pé. Meu pé sangrou por 10 anos, todos os dias. Depois do método CIS, meu pé nunca mais sangrou. Aí o marido Uau. levanta, emocionado, é verdade, estamos vendo outra vida, ela não tem mais vergonha, agora ela sai de casa, agora ela tá trabalhando, e a vida mudou, um pé que sangra todo dia. Aí depois a outra mulher diz, eu tenho que falar, eu tenho que falar. E aí esculhambou, perdi o controle da palestra, né? isso acontece com a gente, né? <laughs> Muito, mas... E aí outra pessoa diz assim, a outra moça, só, eu tenho fibromialgia, fibromialgia, tá aqui o exame, tá aqui o médico, tá aqui os remédios, não tenho nada, desde a segunda-feira após o CIS. Aí outra pessoa levanta, fala de depressão. Doze anos de depressão. Aí diz, e o meu médico veio te conhecer. E o meu Olha. médico tá ali. Aí o médico todo me tá assim. <laughs> E aí levanta o cara. Minha empresa multiplicou. Isso é assim, tá? Um circuito. Multiplicou seis vezes o faturamento. E eu sou pai, eu sou eu sou marido. E fala do estoque que tá tudo pago. E fala de junho até agora. Seis vezes o faturamento. E aí as pessoas ficam assim, que é isso? Que é isso? Que loucura é essa? É mentira. Aí, as pessoas, aí você vê as pessoas chegando as pessoas querendo que é verdade, é verdade, e aí quando chega lá eu fiz um pitch, e vendi 300 metros cis assim, sem abrir a boca, então, mas Paulo, por quê? É porque o meu compromisso em impactar vidas é total, nunca teve, um, eu tô no metro cis 225, são 225 metros cis. nunca houve um metro cis igual ao outro, todo o metro cis, o seguinte foi melhor do que o anterior. Eu estudei, eu pesquisei. Os últimos sete, dez dias, eu entro numa imersão, me isolo do mundo e mergulho para fazer um curso melhor. Eu estava em Israel com aula, em Israel, com o pessoal de empreendedorismo emocional e, e neuromarketing em Israel. tá entendendo? Eu tô lá, descubro um cara, eu vou viajar, passear lá, que é um cara que vai me ensinar? Eu pago para ensinar, eu quero coisas novas, eu quero tecnologias novas, eu quero melhorar o que eu tenho. Mas só faz isso quem tem propósito. Exatamente. E entra o propósito e entra uma coisa que eu bato muito na tecla sobre você masterizar um produto principal. Porque, assim, um dos erros que eu vejo muito dos palestrantes é atirar para todo lado. Então, ah, eu sou palestrante de qualquer área que você precisar. Você quer que eu fale sobre vendas, produtividade, finanças, qualquer área, e a pessoa vai criando uma nova palestra do zero para cada evento. Ela não tem uma linha dorsal. Né? Eu falo, quando você tem uma palestra principal e você vai masterizando, igual quantos métodos CIS que já, já tiveram até aqui, 225. 225. É por isso que vai ficando cada vez mais transformador. É. Eu tenho certeza que do 1 um a esse agora não é à toa que as pessoas fazem a segunda, uma terceira, Sim. uma quarta vez Sim. o método Cis. 10 vezes. Dez vezes o método cis. Porque assim, sempre vai ter alguma coisa diferente, mas a estrutura, o esqueleto é, é o mesmo. A tese só é a mesma. A tese é a mesma. E você vai só lapidando é. ali. Melhorando, pra... melhorando. Melhorei contínua, melhorei contínua. Isso. Esse aí é o poder para mim. Porque se a pessoa não tem propósito. Onde é que está dando dinheiro? Criptomoeda. Uhum. Não tem propósito? Onde é que está dando dinheiro? Bolsa, ação. Onde está dando dinheiro? É... É... Market digital, onde é que está dando dinheiro? Ele não tem propósito, ele só tem dinheiro, é só dinheiro. De... Então ele vai fazer o que dá dinheiro. Fantástico. Como uma pessoa uma vez no marketing digital me disse, aqui nós empacotamos cocô uhum. e vendemos. Ele disse, é, o cara me disse assim. Você não precisa vender vende qualquer porcaria. Você tem que ser bom no marketing digital, aí você empacota cocô e vende cara. Meu Deus. Eu ia fazer parceiro com o cara obrigado. <laughs> não tenho propósito, não tá alinhado Morreu. aqui, viu? Morreu isso é muito forte, porque até no meu livro eu coloquei que a gente tem que ser capaz de dizer não a propostas tentadoras. Né? E aí veio a onda, você falou do criptomoeda, eu lembrei, veio a onda do NFT. E aí eu já tava tentada, o que, que eu vou fazer de NFT? Eu tenho que ir, tá todo mundo indo, tá todo mundo falando. Eu tô num dos Masterminds, e Mastermind é uma loucura, né? Que você tem que filtrar, é. porque você vê tudo que há de mais atual no mercado e você quer entrar em todas. E aí, de repente, eu vi e falei, nossa, vou entrar no NFT e tal. Aí eu parei e pensei, quanto tempo que eu tenho que dedicar nisso para ser boa? Aí eu falei, ou eu vou ter que contratar alguém que vai fazer isso, se for para ser boa, já tô pulando fora, porque uhum. eu tenho que ter foco. Ser bom não dá. Exatamente. Ser bom não rola. Você tem que ser extraordinário e gerar transformação na vida das pessoas. Ser bom não é suficiente. E isso leva um tempo, né? Leva é. um processo para você aprender, é a curva de aprendizado e conseguir colocar tudo isso em prática. A coisa que eu mais temo nos meus eventos é ter pessoas satisfeitas. Paulo, você não quer pessoas satisfeitas absolutamente. Eu não quero. Eu quero pessoas completamente encantadas, eu quero pessoas gritando, impactadas, eu quero pessoas, cara, tem que trazer minha família inteira satisfeita. Uma pessoa satisfeita é aquela que recebeu o que foi buscar. Isso é minha obrigação básica. Só que no mercado competitivo, se você encontra o que você foi buscar, amigo, todo mundo entrega. Você vai no supermercado, todos eles satisfazem tem o um preço, tem o um produto, você vai lá e está satisfeito. Isso não dá para crescer muito menos exponencialmente, você tem que gerar um encantamento, gerar uma, uma diferenciação, gerar um, um, uma explosão de emoções, que o cara de cara nunca vi isso, a pessoa vai no método cis e eu nunca vi isso, cara olha isso aqui, olha isso aqui, eu estava ontem em Americana e uma pessoa lá que fez o método cis, a esposa fez três vezes, os filhos fizeram duas ele fez uma, e ele estava batendo na mesa. Cara, o que você fez no último momento do método Sis? Caraca! E eu disse, quando é que você fez o método Ziz? 2019! Caraca! O cara estava impactado desde 2019. Olha. E disse que a vida dele mudou. Incrível. A empresa dele mudou. Então é isso. É na hora que os, que os treinadores, os palestrantes, entenderem que aquele local, o palco, não é local de satisfação própria. Nem autoglorificação. Mas é um privilégio estar tá ali, Está naquele local para impactar vidas. E esse é o sentido. E esse é o significado. Tem gente que vai pro palco para ser engrandecido, para ser glorificado, para ser aplaudido. Tem gente que vai pro palco para transformar vidas. E isso vai ser completamente diferente. Fantástico. E geralmente você faz, o, o outro evento que você faz muito é o Poder da Ação. Ele é um evento menor e no, no Poder da Ação você também fala e já vende o método CIS. É. E aí o Poder da Ação você faz geralmente quantos por ano? Olha, antes da pandemia eu fazia um por mês. Uau. Eu comecei, as turnês de treinamento também fui eu que comecei. Aham, uhum, né? fantástico. Antes da pandemia. Então todo mês eu tava no local diferente do Brasil. Ia fazendo. E é tipo, o poder da ação tem um valor ou é. É valor, claro. É valor também. Tudo. Não assim, é trabalho social, assim, não. Não, não é. é eu já vi muita gente fazendo aquele. Leva um quilo de alimento não é, perecível Que tal, não é nada de bondade. Né? Sim. Que na verdade não é bondade. Eu quero trago um ticket barato pra atrair maior número de pessoas. Me pareço bonzinho, porque tô doando pra alguém. E lá eu faço um pitch com o maior número de pessoas, porque o ticket foi barato. Sim. A gente não se preocupa muito em. em em ter muita gente. A gente quer qualificar as pessoas. Tá entendendo? A gente, a, a, a gente não pensa em ter... É, a gente quer líderes. Né? No meu propósito, eu não tô preocupado quantas pessoas eu vou ter nos meus eventos. Eu quero saber quantos líderes eu vou ter, porque se eu tiver com os líderes, eles vão impactar outras pessoas. Tá entendendo? Uhum. Eles vão impactar outras pessoas. Então, é, a gente tem um ticket. Ela não é alto, não é baixo, mas é. eu acho que o poder da ação, o dia dele é 497 reais. É um, dia ele inteiro, é um dia inteiro? um dia inteiro. Não é caro, mas também não é Sim. muito barato. Já tem a transformação. Isso, é um já valor. tem uma entrega extraordinária. Fantástico. E ali a gente também vende. né? Mas quando eu comecei com isso, não, não era o, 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 o. Eu fazia o poder da ação mais por branding. Uhum. Não era tanto para. Era por conta do livro Era também. livro, era me posicionar e Sim. tal, porque a gente já vendia muito bem com a nossa estrutura comercial. Uhum. né Aquilo era mais um posicionamento hoje não hoje é uma estratégia comercial hoje o poder da ação turnê do poder da ação é uma estratégia comercial que ali vai 15% das nossas vendas vem dentro do poder da ação e fantástico. também um posicionamento né fantástico e qual o que que você prevê de rumo é dos próximos cinco anos ou dez anos para o seu negócio vamos registrar isso então né <laughs> já vai, vamos comprometer vai, vai, aqui vai com ficar. os memoráveis <laughs> é, eu creio eu creio. Eu creio que o mundo tá vivendo uma época de transformação. Eu creio, dentro do propósito, que eu tenho um papel em tudo isso. Que o Método CIS tem um papel em tudo isso. Importante no mundo, não no Brasil, no mundo. É, eu creio que em dois anos, três anos, a gente chega a um bilhão de reais de faturamento. Uau! Fantástico! Hein? A gente chega a 10 mil pessoas, a mais de 10 mil pessoas por Método CIS. Né? É, e cumpre o nosso papel, nós temos hoje 30 mil coaches formados dos quais 7 mil exercem a profissão nós lançamos uma franquia da febre de coaches e hoje isso é, é, é a minha vida, porque se eu tivesse esses coaches poderosos, municiados aguerridos e vendendo muitos, muitas sessões muitos time coachings, eu alcanço o Brasil inteiro e o mundo inteiro então, hoje eu estou comprometido em ter, até o final do ano, 4 mil franqueados de coach, franquia, micro franquia. O cara aqui, computador do lado, seu lado do lado. Nós pegamos pela mão ensinamos tudo para ele, como vender sua sessão de coach. É coach, eu sou coach. Sim. Vender a sessão de coach, time coach. E, e garanto que o cara vai E faço o cara ganhar dinheiro. 20, 30 mil por mês. Então, nós estamos explodindo nisso. Perfeito. E esse é meu sonho. É 4 mil caras desse, mulheres, homens, no mundo todo, resgatando vidas com a nossa, com a nossa tecnologia. E você tocou num ponto importante, porque tanto eu percebi isso com coaches, com terapeutas, palestrantes, tem muita trava com vendas. Uhum. Tipo, ah, eu conseguiria vender uma caneca, mas me vender, nossa, eu tenho é. uma barreira com relação a isso. O que, que você vê? Você que trabalha com crenças, você que também trabalha com essa parte de vendas. O que, que você vê que pode destravar as pessoas nessa área? Por que, que alguém, um palestrante, um terapeuta, um coach, não tem sucesso? Tem dois motivos únicos. Um, não domina a ferramenta. E o segundo, não tem atitude comercial. Não tem uma pegada comercial. Né? E o que é que nós fizemos? Nós damos para essa pessoa a marca, damos para a pessoa nossos produtos e pegamos na mão. queremos um roteiro de venda, dia a dia, de manhã, tarde e noite, e pegamos na mão. Você faz isso de manhã, faz isso à tarde, faz isso à noite, faz de manhã, faz isso à tarde, faz isso à noite. Ah, mas não sei se eu consigo, não precisa, não precisa pensar, não sei se vai dar certo, não, não precisa pensar se vai dar certo. Só, Só segue faz. o método ali. Só faz, tá aqui, faz, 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 faz e, quando chega no dia da venda, puf, explode. Né? Então é isso que nós fazemos. É, a, as crenças de não merecimento, as crenças de incapacidade, as crenças de inferioridade, travam as pessoas, né? e, e os seus traumas e e a gente Pegou uma, uma, uma forma que a pessoa não tem que pensar. Você só tem que fazer. Não se preocupe com o resultado. Faça. Faça o que nós estamos dizendo. Né? E estamos tendo um sucesso danado. E é isso que eu quero, eu quero um exército. Eu quero Fantástico. esse exército para que em um ano a gente, com, com 11 mil pessoas, eu já tenho sete. Tá, tá perto. 11, tá. Muito perto. 11 mil pessoas giram o Brasil inteiro. Trans, impacto o Brasil inteiro, órgãos públicos, empresas, famílias, interior, capital. E é isso que eu quero. Show! E quando você começou assim, você buscou mentores? Quais foram os mentores assim que mais impactaram a sua vida? Eu vou te dizer com muita verdade. Tá? É, eu não tinha muitas referências, porque ninguém fazia o que eu fazia no Brasil. Grandes eventos, sequenciais. Tinha congressos, tinha palestras, mas não tinha eventos, né? E eram muito diferentes. E em 2008... Meu, meu time, eu tinha, eu tinha um time, timezinho comercial, nós vendíamos o método CIS, que não chamava método CIS. E, e eu dizia assim: ó, não pode ter mais 35 pessoas. Aí é só, mas Paulo, vamos botar mais? Não, eu quero qualidade. Mas tem que ganhar dinheiro, cara, vamos entregar. Eu não quero. Vamos, vamos, eu quero entregar 35 pessoas. Aí vai, vai. E eles choraram e tal. Vou pedir demissão porque eu preciso vender. Aí, eu disse, tá bom, 55. Aí botei 55 pessoas e fiquei fazendo. Feliz. Eu me sentia impactando vidas. E aí eu fui em 2008 pro Tony Robbins. Aí quando eu chego lá, o cara tinha 5.500 pessoas. Eu disse, caraca, e eu com 55. E aí eu olhei para o conteúdo dele eu disse, cara, sinceramente, eu sou muito mais o meu conteúdo. Mas infinitamente mais o meu conteúdo. Tecnicamente, cientificamente, metodologicamente, resultados. E o cara tá botando 5.500 pessoas, eu tô botando 5. Eu disse, cara, eu sou muito idiota. Eu podia ajudar muito mais pessoas. Eu podia ajudar muito mais pessoas. E dali foi uma. E eu vi um evento que não conhecia, porque no Brasil até então eram eventos de palestras. Era uma sala grande de treinamento. E quando eu cheguei lá, era um show. luz, pirotecnia e tal. Então, o que eu me espelhei dele foi, primeiro, a possibilidade. Cara, eu posso fazer eventos maiores. E depois eu posso tirar aquela coisa, aquela cara fria, de sala de treinamento, branca, com cadeira assim, e botar luzes, luzes e transformar isso em uma coisa animada. E foi o que eu fiz. Dele, eu aprendi a fazer. Primeiro, acreditar que eu podia fazer um evento grande e impactar vidas. E dois, fazer um evento mais de, de luzes, de show, tirar aquela coisa fria. E quando eu voltei pro Brasil, gente, até 100. <laughs> Vamos um degrau de é, cada vez. Vamos, no... até 100. Vamos sentir a segurança aqui. E, e... aí... E é interessante você falar isso aí, porque eu que vim de faculdade, dava aula em turma de MBA, eu também tinha essa mentalidade. Como que a gente consegue ver as crenças que a gente tem e o quanto que elas nos prendem, né? Porque eu pensava assim, eu não consigo entregar qualidade se tiver muito volume. Uhum. Então eu preciso de ter turmas no máximo de 50 pessoas para entregar qualidade. Isso é uma crença total. Eu posso sim é. entregar qualidade e transformação para mil, cinco mil, dez mil pessoas, como você já está fazendo. E aí a gente vai percebendo, você tem identificação muitas crenças na sua jornada assim mesmo tipo trabalhando com isso já tendo tirado várias crenças ainda tem algumas que de vez em quando você se pega e fala o pai isso aqui eu tenho que tirar como que você liga com as suas uh -huh. não em mim não a não ser que ela esteja muito escondida que deve ter Sim. mas as mais superficiais as que eu encontrei e que vi assim um efeito negativo essas eu já liquidei, já triturei, já Não, Quando toma consciência, já é. era, né? Já e nós somos uma empresa, né? A Febracismo Sim. é uma empresa especializada em reprogramação de crenças. Sim. O que nos faz, fez a maior empresa de coaching do mundo, a maior empresa de inteligência emocional do mundo, é porque nós somos especialistas em reprogramação de crenças. Teses e mais teses. Eu tenho publicação em revistas de neurociência americana, QualiA, você sabe o que é uma QualiA? Uma publicação Sim. científica de neurociência. Eu tenho publicações, várias publicações. Então, a nossa tese é muito forte, científica. Então, falou de crença, tra pode trazer, que eu. Que aí você consegue. Esse é e essas crenças que são fortalecedoras? Qual Não. crença que você falou, essa aqui eu vou adotar de forma intencional, de forma bem consciente para me fazer crescer mais? É assim, eu era muito debilitado. Eu era estupidamente debilitado. A minha vida, até os 30 anos, eu, eu, meu pai, eu fui rico, meu pai foi rico, até meus 17 anos, meu pai era rico, meu pai quebrou, e dos 17 aos 30 eu fui. Muita dificuldade financeira, muita. Cheguei a comer arroz com salsicha e, e ketchup, dei um cachorro, porque não tinha dinheiro para alimentar, um, comprar ração para cachorro. Aí imagina aluguel, imagina o resto, né? Yeah, e é um Gás desafio, cortado, porque... luz cortada. Então minha vida foi assim, até os 30 anos. Então a minha identidade, eu era assim, eu era o cara gente boa, mas autoestima lá embaixo. Eu, meu nível de crença de merecimento era péssima, era destruído, eu não me senti merecedor de nada. Né? E a única coisa que eu tinha alto era a crença de capacidade. Só que era tão alta que era superestimada, então eu fazia muita besteira. Ou seja, Sim. era o caos, minha vida era o caos. E são 24 anos, olhando e, e trabalhando e enxergando as minhas mazelas, né? olhando com dor, porque às vezes dói você olhar para mim e ver todas as minhas mazelas. Né? E hoje eu acho que é, eu fui tão. Ah, Guto, eu fui tão disciplinado em, em procurar as minhas mazelas emocionais que eu sei que tem, mas hoje elas estão mais entranhadas, mais profundas, é, mais difíceis de... de achar. Mas, de forma geral, né, Assim, as crenças determinam os resultados. Uhum. Eu consegui, graças a Deus, e também por Deus, porque Deus aprimorou meu caráter tremendamente. A minha fé mudou meu caráter, mudou a, as minhas narrativas. É, eu consegui aquela roda do, da vida, né? Hoje, graças à minha roda da vida, tá, é algo extraordinário. Eu fico pensando assim, Deus, cara, brincadeira. Dá orgulho, né? Você olha assim, você que fala, é nossa, como Eu não que... mereço tudo isso. Porque é extraordinário. Olhar em todas as áreas filhos, plena, todas as áreas realmente plenas. É, e isso é muito gostoso, isso é o que eu chamo também de vida memorável, porque é abundância em todas as áreas da vida. As é. pessoas pensam assim: ah, não dá para ter tudo. Se eu tiver uma vida profissional muito bem sucedida, meus filhos vão ficar a desejar ali. Ou aquela área vai ficar a desejar. E eu percebo o quanto que é legal quando tá tudo abundante, assim, é. né? É incrível. Isso é uma vida memorável. Não é que eu não tenha aflições. Sim. Eu tenho aflições. E, vem a... e quando vem uma aflição, e não são muitas, não são muitas e quando vem aflição eu aprendo com ela e aquela aflição aquele problema me torna ainda melhor me dá mais sabedoria eu descubro atrás de um problema eu descubro uma oportunidade caraca um aprendizado e depois que eu consigo aprender o problema passa e eu tenho outro momento então é, é extraordinário ah, agora aqui é. sucesso deixa pistas sim sucesso não acontece por acaso eu estava dizendo agora no poder da ação é, uma pessoa perguntou sobre isso e disse ó oh, tem pessoas que têm habilidade de ganhar dinheiro. É natural. Então, nessa área, ela ganha dinheiro. Tem pessoas que têm uma habilidade natural de crescer profissionalmente. Ela, ela não precisa pensar, tá nela, tá na natureza dela. Mas você ser abundante em todas as áreas, não. Aí você vai ter que se esmerar. É uma construção. E comigo foi assim. Áreas, eu, eu tinha uma natureza farta para aquilo. Outras, eu tive que construir. Então eu fui construindo. né? Sucesso não deixa pista, sucesso deixa pista, sucesso não acontece por acaso, nem fracasso acontece por acaso. Sim. E é o que eu estudo. Há 20, 18 anos eu estudo o comportamento humano. Eu tenho 1.400 modelos, 1.400 pessoas. A maioria delas eu tenho contato ainda. E eu fico olhando para essa pessoa: onde é que ela tem sucesso? Financeiro? Ok. Eu preciso entender o que, que ela faz, como ela pensa, quais são seus sentimentos, quais são suas crenças qual é o padrão lógico dela? Quais são as narrativas? E aí eu pego essa pessoa que tem sucesso, entendo isso. Pego uma pessoa que tem fracasso financeiro, eu entendo ela. E eu começo a juntar e perceber que as pessoas que têm sucesso, elas têm um modus operandi muito parecido. E tem um núcleo de ações que é a síntese do sucesso financeiro. E eu pego essa síntese, modelo, aprendo, planifico e ensino para as pessoas. Uau. E Isso me ajuda muito. Que é a minha, boa parte das minhas teses, dos meus livros são isso. Que é a capacidade de trazer um passo a passo, transformar é, isso em método, né? Isso. Porque uma coisa é legal, vou me inspirar, vou modelar alguém. Outra coisa é como que eu posso traduzir isso aqui para um plano de ação, para as práticas. Modelar alguém, vamos lá. É copiar. Você não copia, Ninguém modela <laughs> uma pessoa. Tem muita gente copiando. Copia, né? Eu casava, ah, eu tô modelando o Paulo não, você está copiando, filho. Você copia, você pegou meu conteúdo, mudou as palavras, é cópia. Mas, quando uhum. você entende a linha de raciocínio, você entende a narrativa. Que está por trás. Você entende né? o que está por trás, a forma de pensar. Isso sim você modela. Isso Uau. sim você aprende. E essa é, é, é o cerne do meu estudo. Sim, fantástico. É o que eu inseri nos meus livros, é exatamente isso. Eu não fico falando, é, são pessoas leigas, né? Mas eu pego essas, é, esse núcleo de comportamentos, pensamentos, narrativas das pessoas que têm muito sucesso em cada área. Eu modelo isso, eu planifico ensino. Ensino. Outros não é ensinam, outros é inteligência emocional. Crenças, eu, eu introduzo essas crenças específicas e a pessoa explode. Incrível. E como que se repete esses padrões, né? Porque eu estava observando. Você conhece um pouquinho aí dos meus bastidores também, da vida pessoal. Eu falo: Eu tinha muito sucesso, muito resultado na vida profissional, mas zero resultado na vida pessoal. E quando eu entendi isso, e fui atrás de respostas, fui atrás de referências de pessoas bem-sucedidas nessa área, e principalmente eu olhei o que eu faço na minha vida profissional. Que eu não faço na minha vida pessoal. E aí eu fui ver. Na, via, na minha vida profissional, eu sou extremamente persistente. Posso ouvir quantos não forem necessários que eu continuo a persistência ali. Na vida pessoal, qualquer coisa pula fora. Teve uma briguinha, uma discussão. Ah, quer saber? Vou, vou, vamos terminar. Entendeu? Qualquer coisinha era assim. E aí eu comecei a perceber. Eu falei, nossa, persistência é um dos quesitos que eu tenho que trazer pra essa área da vida também. E aí eu fui implementando e agora eu já tô noiva. já Uau. Já vou. Na hora que eu for casal, já vou te falar. Eu falo, Opa, vida. Podia fazer, já vou fazer aqui ao vivo, porque ao vivo fica mais difícil. Né? Você podia fazer o nosso casamento? <laughs> já já faz o convite assim, ao vivo. Lindo. Mas eu, mas eu vou avisar a data, tá? Combinado. Quero saber. Né? <laughs> quero estar tá lá, quero ser uma testemunha disso. Sim. Temos uma parte do quadro aqui, que é o turbilhão de perguntas. São perguntas rápidas, uhum. assim, só para você trazer as respostas mais pontuais. Então, um livro que mudou a sua vida? Eu ia falar livros científicos, mas tirando os livros científicos, um livro que me impactou foi Em Busca de Sentido. Uau. Victor Frankl. Fantástico. Aquele judeu que foi preso no campo de concentração em Auschwitz, aquele livro mudou minha vida ele me ajudou muito na pandemia para entender assim que não é sobre as circunstâncias é, né? não é o que tá lá fora porque como que meio a guerra ele vê a família dele destroçada e ele ainda conseguisse ser professor, perdeu escrever um pai, livro perdeu pai, perdeu mãe, perdeu a esposa perdeu sim. os bens perdeu a dignidade a digna não, a única coisa que ele perdeu foi a dignidade perdeu os hum. cabelos do corpo, perdeu os dentes de ouro o trabalho científico que ele tava fazendo bateram nele, jogaram fora sim e ele diz assim: na pior de todas as circunstâncias, você ainda tem opção de agir com dignidade. Uau. Cara. É a liberdade é... de escolha, Puts. né? Nossa, muito forte, muito lindo. E um filme? Ai, não sei. É... Você curte filme, um documentário? Curto. coisa. Eu vou dizer, eu vou dizer uma. uma, uma... Eu estudo comportamento humano. Tem um filme que, com outros três livros derivados desse filme, que geraram esse filme, é Segunda Guerra em Color. É um documentário da Segunda Guerra Mundial, baseado em três livros, e eles montaram esse documentário. E eu estudo comportamento, estudo comportamentos críticos, em extremos, e isso, para mim, me... eu tenho uma tese muito forte que veio desses livros da guerra, o comportamento humano e meio ao caos. Perfeito. Três hábitos que você pratica todo dia ou toda semana. Pode ser hábito. Pode. Malho, me alimento e faço sexo. <laughs> ah, bom, olha... É o que veio. Constância, muito bom, muito bom. E é uma frase que marcou a sua vida. Minha ou de outra pessoa? Pode ser... Eu. A frase que é mais forte. Então, eu vou forte, falar a minha, assim, que, que faz... essa, a minha, a minha, eu, pra mim é muito forte. Vocês pensam que é um bordão de marketing, mas é uma frase muito técnica. Tem poder quem age. Depois, mais poder ainda quem age certo. E superpoderes: quem age, age certo e na constância, na velocidade certa. Uau. Tem poder quem age. Lindo, lindo. E ó, já vamos deixar uma mensagem final aqui pra galera, mas antes eu quero perguntar para você se você gostou desse conteúdo. Já deixa o seu joinha aí, compartilha esse conteúdo com o maior número de pessoas. Vamos aumentar cada vez mais o nosso exército de memoráveis aqui e lembra de se inscrever no nosso canal também. E aí, todas as terças-feiras temos vídeos novos às 20 horas aqui. E agora a mensagem final do nosso convidado. Não desista, não desista de ser feliz. Não desista de resolver seus problemas. Não desista de alcançar seus objetivos. Não desista. O que você não tem é pelo que você ainda não sabe. Porque se você soubesse, você já teria. Então não precisa se perguntar se você vai, vai conseguir. Se pergunte se você vai aprender o que tem que ser aprendido. Essa é a pergunta diária que você tem que fazer a você. Que eu faço a mim mesmo. Eu já aprendi. Eu estou aprendendo o que eu preciso aprender para resolver meus problemas. Eu aprendi. Eu estou aprendendo o que eu preciso para alcançar meus objetivos, o resto acontece. Uau! Fechou com chave de ouro, esse aqui é o nosso grande finale. E eu te espero na próxima terça-feira, às 20 horas. Muito obrigada!